uma ideia bacana aqui que o Sidney teve, né? Sidney é o supervisor aqui que cuida da piscicultura aqui do outro meu cliente que chama Sidney também. O que eles fazem? A raiz entope bastante a parte da aquaponia, né? Porque a planta cresce demais. Então o que eles fazem? Eles acabam arrancando a raiz do peixe, acaba arrancando a raiz das plantas e fornece para os peixes comerem. Para vocês terem noção, colocou esse aqui de manhã, três pedaços, tá, de raiz, e olha como ela já ficou. Então, para quem acompanhou o nosso vídeo de arraçoamento parcial, substituição de ração por alimento natural, você acaba aproveitando os restos, né, da sua produção de aquaponia para fazer o fornecimento de alimento para o peixe. Então, fecha o ciclo, né? Você economiza na ração, você limpa a água, você fornece ração de novo para o peixe em forma de fornecimento parcial, tá? Com alimentos orgânicos, e você ainda tem a rentabilidade do alface, do agrião, do resto das culturas. Tá bom? Agora a gente vai descer lá para baixo. Então, pessoal, aqui a gente já está na parte da aquaponia, tá? Para vocês terem noção, essa aquaponia, ela está rodando, esses alfaces, essas culturas aqui, estão mais ou menos 30 dias, tá? Então tem aqui de 20 dias, 25 dias, os mais antigos são com 30, 35 dias. E olha a beleza da cultura que está aí para vocês. Então a gente tem cebolinha, alface, tem agrião, tem rúcula. E uma coisa muito interessante nesses nossos projetos de aquaponia é o seguinte: para quem já plantou isso na terra, sabe a dificuldade que é para colher. Então, vamos acompanhando aqui? Para vocês terem uma noção, aqui, como ele fica na altura da pessoa, fica muito fácil fazer a colheita, então é muito simples colher. E o melhor segredo, esse alface, essas culturas aqui, elas são orgânicas, então a gente acaba tendo um alimento mais saudável, um alimento mais puro. E o melhor de tudo, se vocês forem ver, não tem praga, não tem doença. Você pode pegar, comer na hora. Então, não precisa lavar. Para você que é comerciante, olha, Rafael, eu quero comprar a cultura do Sidney, eu estou querendo trabalhar com um alimento mais saudável, direto do produtor. Meu, você não precisa nem lavar esse alface, porque ele é criado nesse sistema onde ele não tem contato com terra, não tem contato com bactéria, com protozoário, não tem contato com nada de doença, inseto. Então é uma cultura muito saudável, de fácil colheita, e aproveitando a parte da degradação dos nutrientes do peixe, tá bom? E ele acaba ajudando na conservação da qualidade de água. Tá bom? Então era isso aí que eu tinha para falar para vocês. Se vocês tiverem dúvida, deixa nos comentários aí embaixo ou liga pra gente. Meu nome é Rafael Foreste, eu sou zootecnista da Brasil Pisces. O nosso telefone para contato é 11 2021 5593 ou DDD 11 2021 2372, ou no contato@brasilpisces.com.br. E para você que está com projetos para fora do país, quer levar a nossa tecnologia para fora do país, a gente já tem um projeto na Angola, tá? Então a gente está disponível aí para fazer projetos aí para exportação para o mundo inteiro, tá bom? Obrigado, até mais. Cara, bacana. Tá. Ó, esse aqui é o Sidney, tá, pessoal? Ele trabalha aqui na piscicultura do nosso cliente Sidney também. Então ele que é o responsável técnico, ele só vai dar uma palavrinha sobre a qualidade das plantas. Pessoal, isso aqui é uma alface lisa. Ok? Esse alface está com aproximadamente 25 dias e olha o tamanho e a qualidade desse alface. As folhas são bem molinhas, ok? Até no pegar quebra. Então quer dizer, a qualidade maravilhosa.